trago-vos mais um vídeo, desta vez um vídeo de produtos recebidos e comprados. Eu vou então começar, se calhar, por vos mostrar umas comprinhas que eu fiz na Primark. Exato, então vamos lá passar. Enfim, vamos lá. Eu comprei estas colãs assim, em coração, e eu adorei o facto de eles terem assim este padrãozinho de coração. Acontece que eu não dei a melhor utilidade, ou seja, não fui cuidadosa o suficiente e elas romperam-se. Mas eu adorei a sua composição, porque elas são fortes, acho que vocês conseguem perceber. Elas são fortes, eu é que não tive cuidado nenhum, porque eu não tenho cuidado nenhum quanto com colãs. E então elas romperam-se aqui na coxa. Portanto, eu continuo a utilizá-las, mas desde que tenha uma saia comprida e que não se veja, obviamente. Mas gostei imenso delas. Foram 3€. Comprei estas colãs que eu gosto sempre de ter da Primark, que são as que eu, pelo menos as que eu tenha visto, são as mais grossas, como aqui diz, são a de 200, e então elas foram 5€. E eu, como gosto muito de usar saia, eu uso mais saia do que calça. No inverno é muito importante ter as pernas bem quentinhas. Depois comprei estas em transparente, que é o natural, que foram 4€. Comprei ainda este pack, isto foi só colãs. Estas compras na Primark foi mais assim umas coisinhas que eu precisava do que estar a comprar coisas novas e para criar assim grande wow. E então estas eu gostei porque tem 5 colãs lá dentro. E foi 4€ e são todas assim em preto. E tem um efeito glossy. Eu ainda não experimentei, ainda não abri. Depois comprei esta rosquinha para o coque. Eu tenho uma, mas é pequena, e esta é bem grandona, como vocês estão a ver. E eu, pronto, já queria um assim há algum tempo e comprei este. Foi 2€. Comprei ainda esta agenda de 2014, que estava já no checkout e foi baratíssima, não, já tirei o preço, mas 1,5€, 2€. E eu adorei, porque eu gosto de agendas assim deste tamanho, para andar sempre comigo, senão eu não ando com elas. E elas são assim por dentro. Para mim está ótimo, é o que eu gosto e é aquilo que eu preciso. Super fininha, o padrão é bonito e pronto, era mesmo aquilo que eu precisava. Comprei ainda estes coisinhos para o cabelo, que eu gosto porque não é fácil de colocar, é muito mais fácil do que um elástico. E depois tem este leopardo, castanho e preto. Bom, na Primark ainda comprei estes ténis. Eu gostei muito deles, já os tenho utilizado, estão bastante sujos, até porque são brancos, mas eu gostei imenso deles, ficam muito bem no pé, portanto, adorei. 7€. Bom, agora recebi, eu vou deixar os links todos aqui em baixo ou no blog. Eu recebi este blazer, que eu estava muito ansiosa para o receber, porque eu preciso de um blazer preto, só que é assim, eu pedi um M, exato, ele é um M, está aqui. E este casaco fica-me super, super justo. Por isso é que eu vos digo que vocês, alguns sites que são declaradamente da China, têm que ter cuidado com os tamanhos, porque acontece isto, quer dizer, eu pedi o M e ele está-me super justo. Eu não consigo dobrar aqui o cotovelo, estão a ver? Não consigo. Começa-me a cortar a circulação. Pronto, eu não consigo usá-lo, porque eu estava tão ansiosa para o ter, porque ele é tão bonito. Mas pronto, infelizmente não vou conseguir usar. Recebi ainda esta mala que eu vos digo que não tem qualidade nenhuma, a sério, fiquei mesmo chateada porque na fotografia, no site, eu vou deixar o link, depois quiserem vão lá ver, a mala parecia muito maior e de facto ela, a nível do tamanho, deixa a desejar. Ela é assim. Mas não tem qualidade nenhuma, ela depressa criou aqui uma sujidade dela própria, só de abrir e fechar o preto manchou o castanho e depois a tira já se partiu. Portanto, eu utilizei esta mala 2 vezes e eu tenho muita pena porque ela é gira, mas já às vezes chateia-me comprar nestes sites porque pronto, enfim. Na Primark ainda, eu esqueci-me de mostrar, comprei esta t-shirt que eu adorei. Adorei mesmo. Adorei a mensagem. E gostei da forma fluida e neutra, neutra basicamente. Eu gostei muito desta t-shirt. Bom, recebi da minha querida Alexandra já há algum tempo este colar, mas eu tenho-me esquecido de vos mostrar. A Alexandra faz peças lindíssimas, ela começou recentemente e já tem um jeito enorme em Napa. E depois do par de trás
faz o mesmo desenho, mas com cores opostas das da frente, e vocês utilizam conforme acharem melhor. Eu gostei imenso dele, é muito bonito. Depois dá para usar dos dois lados, achei muito interessante. Eu quero te agradecer, Alexandre, adorei, gostei muito, muito, muito. E espero em breve fazer um look com ele para depois pôr no blog. Agora vou-vos mostrar este casaco que eu adorei, eu já fiz post com ele no blog. Eu adorei este casaco, é da AX Paris, e eu adorei porque ele é super quadradão. Então ele é assim, bem quadradão, cai muito bem, e eu adorei, adorei. Tem uma malha ótima, super, super fofinho, que também acho giro, só que ele tem um cheiro. Já o lavei e ele não sai, o cheiro não sai, mas pronto. Eu gostei muito deste casaco, ele é assim, e acho giro. Pronto, ele é assim. É até grandito. Eu gostei imenso dele. Acho que fica giro. Não é quente, não é? Mas para estes dias assim está ótimo. Recebi então este produto que eu já vos mostrei. Aliás, já fiz o vídeo sobre estes produtos, que é para cortar o cabelo. Quem não viu, eu vou deixar aqui em baixo na box, que é um auxiliar ótimo para cortar o cabelo. Recebi ainda. Ai, está tudo baralhado, meu Deus. Eu tenho medo de estar a mostrar coisas que eu já recebi. Este produto da Glam Glow, que eu já também já falei dele no blog, que é um poderoso produto para evitar que vocês fiquem com olheiras. É de manhã, põem uma aplicação de manhã, deixam estar alguns minutos e sentem mesmo um efeito refrescante. No entanto, eu não daria o valor que ele custa, porque acho que é muito para. Eu não daria. No entanto, gostei da sua utilização, mas é um produto que eu não compraria. Depois tenho então. Ah, acho que é as duas últimas coisas. A sério, eu sou uma desorganizada. São estes dois vernizes da Dermacelsia que eu adorei. Este amarelinho eu adorei, adorei, adorei. Porque é um amarelinho ótimo agora para o outono. Ele é o número 74 e eu acho que é uma cor brutal, brutal, brutal. E depois recebi também este que é o mate, que vocês têm uma cor na vossa unha, querem tirar o brilho da unha, é só passar uma camada deste produto e a unha fica automaticamente mate. Eu adorei, eu na altura até postei no Instagram, e ficou brutal, ficou mesmo mate, mate, mate. Eu gostei imenso, fica lindo com preto. Pintar as unhas de preto. E depois deixá-las todas mate, fica lindo, lindo, lindo. Eu espero não me estar a esquecer de nada. Espero que tenham gostado deste vídeo. Um beijo grande e até ao próximo. Mua!